outro ângulo aí da oficina do TA. Aí, ó, medida certinha. Aí a altura da carreta aí, bonitinha. E tem uma carreta lá jogada. Lá eu vou ter que sair de ré. Se o cara não tiver experiência, ele não vai sair de ré não. E olha como que tá lá fora, ó. E aí, ó, tá escorregando mesmo. Pior TA parada aqui.